Gostou da lapada de forró aí, não gostou? É, lapada de forró segura da porra. Então, galera, é o seguinte, para descompactar esse kit aí, você vai colocar uma senha. A senha é Tonyguita. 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 Beleza? Você coloca essa senha aí e descompacta. Tamo junto. Ah, se você quiser alô nos vídeos das 6 horas, é só comentar aqui nesse vídeo. Eu quero um alô, que quando for no vídeo das 6 horas eu vou mandar o um alô pra você, beleza? Eu vou deixar o seu alô aí. Então comenta aí pra o vídeo das 6 horas eu mandar o um alô pra você. E tamo junto até as 6 horas, beleza? 6 horas eu te espero. Se tu não estiver lá assistindo, ó.